to the moment when we said, little did we know, love, a warm embracing dance. E acho que tá batendo aqui uma hora dessa. Oxi, uma hora eu não tô. Ai, senhor. Já vai. Misericórdia. Olá, Pedro. Essa é a minha seguinte. Sim, sou eu. Então, eu sei que eu tô devendo todo esse dinheiro para o senhor, né? Mas, assim, eu penso assim... Não, calma. Não precisa, não precisa. Eu não vim cobrar seu dinheiro hoje. Eu vim entrar na sua casa, só isso. Entrar na minha casa, mas... Sim, eu quero entrar. Não, é Réveillon, é final de ano. Eu não quero passar o último dia do ano, o último dia das nossas vidas aqui, sozinho. Eu quero entrar. Posso entrar? Último dia das nossas vidas? É o último dia. 99, 2000 não chega. Posso entrar aqui? Deixa eu entrar. Tá bom. Eu não vim cobrar seu dinheiro. Eu não vim cobrar meu dinheiro. Vou entrar. Eu não expliquei a você, né? Você vai até achar estranho, né, que eu tô por aqui. Que hoje é o último dia das nossas vidas, né? Eu não queria ficar sozinho, né? É Réveillon. Eu nem tal. Me lembrava que era Réveillon. Sabe, eu tô apreensivo, não menti. Mas assim, o senhor acredita mesmo nessa teoria de que o mundo vai acabar realmente? Tipo, a gente não vai ter um amanhã? É muito estranho. A gente, sei lá, não consigo imaginar depois dos anos 2000. Sei lá, tipo 2001, 2007, 2012, 2018. Sei lá, estranho. Não tem condições, a gente vai morrer. Só existe até 1999. Não tem como chegar nos anos 2000, isso é um fato. Verdade. É por isso, parando pra pensar assim, como o senhor disse, realmente é um negócio muito estranho de imaginar, aí vocês vão tudo vir pela frente. Afinal, a gente já viveu tanta coisa, já foi inventar tanta coisa, o que mais ia ter? Não queria ficar sozinho, entendeu? Mas por isso que eu sei que você não é tão amigo assim, né? Mas... não queria ficar sozinho. A gente é meio que nem gato e rato, né? Mas enfim. Mas e quanto a namorada do senhor? Pelo que eu sei, o senhor tava bem arrumado, né? Bom, eu assisti aquele filme, tá ligado, né? Aquele Titanic, né? Aí eu fui assistir... Ela gostou daquele Jack, não tem? Ela disse que eu não era tão romântico como o Jack. Ela disse que ia me abandonar e deixou. Arrumou outro cara, um galego bonito e tal. Parecido com ele, né? Aí ele me abandonou. Isso é triste. Aí me deixou só. Mas rapaz, sério. Que tristeza um negócio desse. Porque, assim, eu não tive a oportunidade ainda de assistir esse filme, sabe? Até porque, né, as coisas tão... Enfim, tão difícil aqui pra ver filme. Ele já saiu em vídeo cassete. É porque a gente sabe que você não tá com dinheiro pra pagar R$70 pra mim, mas a gente tá pra um vídeo cassete, né? Mas. Que eu fiquei muito desgostoso com o filme. Não vou mentir não. Depois daquele fracasso lá do Batman e Robin. Eu tenho tristeza. Aquele filme foi terrível. Olha, escuta o que eu tô dizendo. Nunca mais vai ter um filme bom do Batman. Olha. É um desastre. Sinceramente, duvido não. Um desastre. Mas enfim, e os negócios, como é que vão? Vão mais ou menos, tá? Aqui os impostos são muito caros no Brasil, né? Aqui a gente paga muito imposto. É horrível aqui. Eu tava até pensando em me mudar. Acho que não disse até a ninguém, eu tava até pensando. No Paraguai, lá os impostos são bem baixos. E eu gostei do Paraguai, viu? Outro país que eu tenho vontade é a Argentina. Lá eles têm uma estrutura muito boa. Tem muitas cidades boas pra me instalar lá, né? Certo. Acho que daria certo lá. Porque o Brasil... Sei lá, eu gosto daqui do Brasil, mas os impostos dificultam tudo, sabe? O lucro fica menor, isso. Não dá. Mas assim, até a manga ou... Não, vou ser sincero. As fotos ainda não tão boas, mas manga vai bem. A gente consegue colher muita manga. Assim, dá um lucro, a manga dá um lucro. Muito bom. Ah, muito bom, assim, sabe? Porque eu gosto muito de manga, sabe? Se somente tiver com salzinho, pode pegar. Não, é uma delícia. Mas pra você ter ideia, antes de vir pra cá, eu chupei duas mangas. Eu gosto muito de manga. Nossa. Muito bom, assim. Agora, sabe, eu não quero faltar com respeito, nem nada. Mas eu não acho que é um tanto de exagero essa história de fim do mundo ao passar pro ano 2000, não? Claro que não é. A gente já viu sinais que é o fim do mundo. Sério? Bom, primeiro é esse ano morre o Kubrick. Né? A Stanley Kubrick morreu esse ano, não dá pra imaginar cinema sem o Kubrick. E ano passado morreu o Sinatra. Que é a música sem o Sinatra? O Frank Sinatra é um ícone. Se imaginar assim, o que é que o pessoal escutaria depois dos anos 2000? Já mudou tanto de lá pra cá, né? Como será que seria? Eu não imagino o pessoal escutando. O que é que o pessoal vai escutar depois dos anos 2000?
Uma barata ali, é. Uma barata, vi barata passando ali agora há pouco. Tô tendo muito problema aqui ultimamente com barata, com rato. Pra você ter uma ideia, teve um dia desses que apareceu um que parecia o Mestre Splinter das Tartaruga Ninja. Mas enfim, né? Arrumando veneno ali, né? Pra ver se consigo dar um jeito essas pragas. É, mas me diga uma coisa. Emprego, como é que tá? Você não tá conseguindo emprego, você não tá pagando pra mim, né? Mas você não tá correndo atrás de emprego, não? Assim, a gente até corre, sabe? Atrás de um trabalho, aqui e ali. Só que tá complicado, porque hoje em dia tá tudo... O homem tá sendo trocado pela máquina. Tudo tá ficando mecanizado hoje em dia. A gente tá ficando sem espaço. Bom, eu não acredito muito nessa teoria de ser humano sendo trocado por máquina. Não, acho que nunca... Não faz o menor sentido. Com toda certeza, realmente, não faz sentido algum, mas a gente tá vivendo. Mas me diga uma coisa. O que você tava fazendo antes de... Antes de chegar aqui? Eu tava ali, né? Assistindo a apresentação de Sinatra. Frank Sinatra, eu sou um fã dele. Ué, de novo? Poxa, mas outra alma é abençoada vindo me visitar essa noite. Olha, o senhor aguarda um pouquinho que eu vou aqui atender, tá? Tá ok, vai lá. Nossa, opa, como é que vai? Eu tô bem, e tu? Eu tô bem também, por essas bandas aqui essa hora. Ah, ó, senhor Henrique, ó. Esse aqui é Patrick, meu primo. É uma estrela, tá? É, Patrick, esse aqui é seu Henrique, meu carrasco. Prazer, senhor Henrique. Um prazer conhecer. Bom, é vamos entrar aqui, tá frio pra casa aqui fora. Vamos lá, vamos lá. Encosta aí a porta, por favor. Eu já tô cansado de dizer que não é besteira, é verdade, é fim do mundo. Vocês vão ver isso aqui daqui a pouquinho, em alguns minutos vocês vão ver. Rapaz, eu não acredito muito nisso não, mas... E aí, cadê o champanhe? Cadê o champanhe? Rapaz, que eu cheguei agora, do nada, sem avisar. Devia ter um pé de fazer um negócio, ainda vem cobrar um negócio desse? Ó, champanhe não tem não, porque eu não tava esperando receber visita. Tem um restinho de leite aqui, até porque é o cara que traçou o café. Ai, Josh! Oxi! Eu não tô dizendo pra você, rapaz, que aqui tá com uma praga triste de rato. É... Bom, você falou de leite. Eu sei que eu já vim uma hora dessa, tô causando um pouco de incômodo, mas tem como dar esse pouquinho de leite, me deu vontade de tomar leite. Não, não, pode ser, pode ser. Patrick, você pode preparar pra ele o leite, por favor? Prepara, foi o último a chegar mesmo, então eu vou lá preparar. Mas o senhor quer isso. Com sal ou com açúcar? Acho que só um pouquinho, um pouquinho mesmo de sal. Pronto, na hora. Bom, prepare pra ele, porque vê se eu me livre dessa dívida. Bom, cadê o sal? Açúcar... Ah, esse aqui mesmo. Vou botar só um pouquinho, ele disse que era pouco, né? Pronto, tá bom. Demorei, mas cheguei. Aqui o leitinho. Poxa, valeu, valeu mesmo. Obrigadão. Copo de leite. Mas peraí. Você não me disse agora há pouco que ele comeu duas mangas assim pra cá? Chupei duas mangas assim pra cá, mas qual é o problema? Leite? Você vai tomar leite depois de ter comido manga? O senhor quer se matar? Tu acredita nesse... Manga com leite não mata ninguém. Tu acredita nessa besteira? Isso é uma superstição, pô. Falando agora, o cara que acredita que o mundo vai se acabar daqui a pouco. É muito diferente isso aí. Você vai ver. O mundo vai se acabar assim. É muito diferente. Mesmo assim, se eu morresse com manga com leite, o mundo vai se acabar mesmo. Tanto faz, eu vou morrer mesmo. Ok, a vida é do senhor, né? Esse é um homem que não tem a boa vida. Eu acho que tu exagerou um pouquinho no sal. Não, eu botei um pouquinho. Até que só tinha um pouquinho. Algum problema? Eu acho que um pouquinho de sal. Ele colocou a mais. Tá bem, tá sentindo bem, né? Não sabe o que aconteceu? Não. Eu tenho certeza que foi aquela manga. Não. Aí, combinação, manga com leite. Não pode, não pode. Cara, tenta avisar. Não tem nada a ver. Eu chamo o médico, assistindo ele. Não, acho que... O exorcista? Acho que foi o sal. Acho que o sal que me fez mal, minha pressão alta, sei lá. Acho que algum condutivo. É só isso. Nada a ver manga com leite. Eu acho que vou pra casa. Mas já? Eu não tô muito bem. Você não queria ficar sozinho? Não. Eu não tô muito bem. Então, vai lá descansar um pouquinho então. Acho que eu vou pra casa.
É pra lá, seu peito. Senhor. A porta tá lá. A manga com leite, tá vendo? Anda, pelo amor de Deus, vê se esse mal acabado tem pulso. Não, velho. Morreu. Nossa. É sério que ele tá morto? Essa, meu Deus, pelo amor de Deus, o cara vem pra minha casa, eu devo dinheiro a ele, o cara pega e morre, faz um negócio desse agora. Vamos chamar a polícia. Tem que procurar ajuda, pelo amor de Deus, já tem uma ficha criminal maior do que o meu braço, eu não vou pagar por esse aqui também.